Fala aí pessoal, tudo bom? Estou aqui com o liquidificador industrial Beck Go. Eu tava com bastante dificuldade para tirar esta peça aí. Então aqui tem uma fenda na ponta desse eixo e eu tentei colocar a chave de fenda, tentei distorcer, fiz bastante força, mas não funcionou. Coloquei também saca-polia, bati na ponta da fenda para ver se tirava e não tirou. Então eu coloquei uma chave aí, forcei bastante aí consegui desrosqueá-lo para aí conseguir tirar e fazer a substituição do retentor e do rolamento. Então se você estiver com dúvida de como tirar, né, pelo menos desse modelo aqui, ele é uma polca, viu? E a ponta do eixo ela é de rosca. Então segue aí para mais dicas.